Olá, pessoal, esse disparo simbólico para mostrar esse estilingue aqui que está indo para o Vandic Corsa Filho de Guaxupé, Minas Gerais. É, viu, Vandic? Conforme você tinha pedido para mim no vídeo mostrar a base de mira dele, então ele para esse disparo aqui, nessa puxada aqui, passando, cada estrutura muda geralmente a base de mira que eu vou te dar como referência no momento. Então seria nesse sentido, para essa puxada aqui, esbarrando a fita aqui de lado, com essa empunhadura de lado, ou com essa, né, tanto faz, o estilingue é para as duas pegadas. E no caso, para essa puxada aqui, para mim, deu o ponto de mira, deu bem aqui, ó. Eu fiz dois disparos antes ali nessa latinha, um errei, outro acertei, e agora dei um, agora já sabia que ia acertar, porque eu tava na... Deixa eu pegar o potezinho aqui. Apesar que agora deu meio de raspão, mas hoje eu acertei mais de cheio aqui. Então a base de mira deu aqui. Talvez para você pode ser que dê mais aqui em cima, com essa inclinação. Dessa forma aqui, né? Pegou, mirou, sobra a mão aqui. Esse é o segredo. Tá, esse aqui é feito em madeira de açafrás. Na verdade, Vandic, era para ser um pouco menor o estilingue, mas eu aproveitei a madeira de açafrás que eu tinha, mais uma peça, e acabei achando essa peça maior, um pedaço de roliço assim de açafrás que eu tinha. E daí trabalhei para fazer esse estilingue para você. Então eu fiz dia 2 de janeiro. Ele é o número 624. E é maciço. Claro, só tirando esse pedacinho aqui que é só um detalhe. É todo em madeira sassafrás. Guarde bem com você essa peça aqui, Vandic. Porque o sassafrás é uma madeira rara e eu quase não tenho mais. Então nem eu não tenho mais no momento para fazer uma peça de tamanho. Eu teria que cortar mais um galho, esperar enxugar aí uns 2 meses, para daí poder trabalhar para ter um outro estilingue de madeira safrás nesse formato, porque ele requer uma peça grande, né, para poder trabalhar nele, tá? E esse elástico aqui é o elástico da True Mark, é um ótimo elástico, tem uma boa velocidade, e a mainha está indo para esferas. Eu usei aqui nesse disparo, usei esferas de 8 milímetros. Então é isso aí, pessoal. Esse vídeo era para mostrar o estilingue que está indo para o Vandic de Guaxupé, Minas Gerais. Está indo também as esferas, também, viu, Vandic, para você. As esferas, está indo esferas de 10 milímetros, mais uns elastiquinhos, mais umas esferas de 8 e mais uns par de fita com o mesmo tamanho de malha para não alterar. E mais uns elastiquinhos aqui também, conforme você tinha pedido, tá? Então é isso aí. Viu, pessoal, muitos aí que, principalmente a piazada aí, que estão assistindo, esses estilingues são todos vendidos, não é doado. Eu recebo muito contato, por ser butuca do capeta, pelo WhatsApp, o pessoal pedindo estilingue. Muitos acham que, quando eu digo assim, que o estilingue está indo para o fulano de tal, uns estão achando que eu estou doando o estilingue. Vê se eu vou trabalhar lá um dia e meio num estilingue desse para ficar doando. Não tem nem sentido, mas tudo bem. Então, meus estilingues são vendidos, não estão doados. Tá, pessoal? A maioria das capiazadas aí que fica tudo achando que estou doando estilingue. Então, vou mostrar aqui mais. Opa, que pesou. Mas esse aqui que vai pro Vicente Vives, Brasil, Distrito Federal. Acho que é estilingue, não lembro o que era. Que está indo pares de, não sei se é elástico ou fita, não lembro agora, para o Cristiano Juarez da Silva. Par de fita, lembrei. Vários pares, está indo ali. Esse aqui está indo para o João Short Jr., de Blumenau, Santa Catarina. É esferas e mais... Acho que é esfera, eu não lembro bem certinho o que está que tá indo para o seu João lá. Pessoal, quero agradecer aí a todos aí por estarem comprando meus produtos.
Essa semana foi a semana que eu mais vendi durante a semana. Vendi 32 pedidos na semana. Então, eu nunca tinha vendido assim mais que 10, 12 pedidos na semana. Essa semana vendeu 32 pedidos. Hoje é domingo, ontem foi sábado. Sexta-feira eu levei mais uma remessa e ontem, na verdade, que foi sábado, já saiu o do Vandir, que eu mostrei agora, já era uma encomenda anterior, né? Mas ficou pronto agora. Esse aqui saiu tudo agora desses diazinhos aí, agora depois de sexta-feira para cá, que saiu esses pedidos. Eu quero agradecer a todos aí por comprarem meus produtos. Puta que pariu. Peguei. Pena que caiu no chão. Sei lá o que foi. Mas butuquinha preta, mas o bichinho, enquanto você não mata, ela não te para de te perturbar. Saí do assunto, nem sei mais o que estava falando. Obrigado, pessoal, por comprarem os meus produtos. E quero agradecer ao pessoal que se inscreveu no canal aí, são bastante gente inscrita. E quem puder se inscrever, eu agradeço. Eu quero dizer para vocês que tem muitos itens na minha lojinha lá do virtual, ele está em falta. Na verdade, acabou se extraviando um pedido meu e acabou não chegando uns itens daquele lá, que era a máscara que eu de venda e mais uns outros produtos lá, então continua ainda em falta, mas era já para estar reposto esses itens lá na lojinha virtual. Falou, pessoal, abração a todos e até o próximo vídeo. Thank you.